meus amores, sejam todos bem-vindos ao meu canal, mais uma vez com vocês, Fátima Maia. Amores, para fazer o nosso caminho de mesa, é um caminho pequeno, né? Eu vou fazer aqui, olha, eu vou trabalhar com o barbante 6, tá? Na cor azul royal. Acabei de abrir o rolo agora, da marca Joca, fio 6, tá? E a cor aqui, o número da cor 020, pessoal, tá? E tem 805 gramas, mas nós vamos gastar pouco, porque é um caminho de mesa, amores, para quem tem mesa pequena, tá? De 1,20 m, 1,30 m, para quem não gosta de caminho de mesa que pegue a mesa inteirinha, como eu, por exemplo, a minha mesa tem 1,30 m e eu não gosto que cubra a mesa toda. Sempre deixo um pedacinho de cada lado, né? Sobrando. É, mas é um modelo muito bonitinho, tenho certeza que vocês vão gostar. E vou trabalhar aqui, amores, barbante 6, como sempre, com a minha agulha 4 milímetros, tá? Vamos precisar de uma tesoura e, posteriormente, de uma agulha de tapeceiro para fazer o acabamento. Então, sejam todos bem-vindos e vamos lá para o passo a passo do nosso caminho. Amores, aqui olha, eu vou deixar um pedaço, embora eu vá fazer um círculo de correntinhas, mas eu deixo um pedaço para fazer uma ponta, né, da linha, para fazer o acabamento com a agulha de tapeceiro. Eu faço o meu anelzinho mágico, vou fazer aqui 8 correntes. Vou fechar o meu círculo aqui, olha, no anelzinho mágico. Tá? Porque aí não fica aquele nó grosseiro. Agora eu posso apertar. Eu vou subir aqui, amores, duas correntinhas. E a nossa primeira carreira vai ser de 16 pontos meio alto. Essas duas correntinhas correspondem ao primeiro ponto. Então eu laço meu fio, ponto meio alto. Puxo a minha linha e tiro os três de uma vez, tá? Já tenho dois pontos. Olha, laço como se eu fosse fazer o ponto alto, tiro os três de uma vez. Laço, puxo meu fio, tiro os três de uma vez. Esse é o ponto meio alto, tá? Então, nós vamos fechar o nosso círculo aqui com 16 pontos meio alto, só que conte a correntinha como sendo o primeiro ponto. Completando aqui os meus 16 pontos meio alto, eu venho aqui, olha, na primeira, na segunda correntinha, emendo aqui com um ponto baixíssimo. Vou subir aqui agora, meus amores, 9 correntes. Duas, quatro, seis, oito, 9 correntes. Agora, nós vamos fazer um ponto alto quíntuplo de 5 laçadas, ok? Eu laço a primeira vez. Olha a importância de você segurar com esse dedo a sua laçada para não perder. Lacei a primeira, a segunda seguro, terceira, quarta, quinta vez. Volto no mesmo ponto de base, tá? Aqui fica um pouquinho apertadinho, porque é o primeiro ponto, né? Agora, nós vamos tirar, olha, duas laçadinhas, vamos tirar uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes, cinco vezes, e vamos tirar essas duas últimas. Agora, eu vou fazer 9 correntinhas. Vou fazer o ponto quíntuplo, uma laçada, duas, opa, vamos começar de novo para não se perder. Uma laçada, duas, três, quatro, cinco. Vou para o próximo ponto da frente, não perca nenhum pontinho, vamos trabalhar os 16 pontos, tá? Aí eu tiro em 5 vezes, olha, uma. Duas, três, quatro,
5. Fiquei com duas laçadinhas na agulha. Não vou tirar esse último aqui, eu vou laçar 5 vezes novamente. Uma, duas, três, quatro, 5 vezes. Vou voltar no mesmo ponto de base aqui e fazer mais um ponto quíntuplo, ponto duplo. Olha, eu tiro uma, duas, três, quatro, 5. Agora nós ficamos com 3 laçadinhas. Olha, agora eu tiro as 3 de uma vez. Eu vou fazer mais um motivo para vocês terem a noção que vai ficar dessa forma assim, olha, tá? 2 pontos quíntuplos juntinhos, depois 9 correntinhas. Faço aqui 9 correntinhas novamente. Ponto quíntuplo, ponto alto. Uma laçada, duas, três, quatro, cinco. Vá com calma, tá? Vamos para o próximo ponto de base. Olha, eu tiro dois, tiro dois, tiro dois, tiro dois e tiro dois, tá? Vou deixar esses dois aqui porque eu tenho que fazer o parzinho, tá vendo? Depois a gente tira junto. Então, fico com 2 laçadinhas. Tirei aqui em 5 vezes, olha. Agora eu vou laçar novamente. Uma, duas, três, quatro, 5 vezes. Volto no mesmo ponto de base. Vai ser 2 pontos. Então, agora eu tiro dois, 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 dois. Tirei em 5 vezes, olha. Uma, duas, três, quatro, 5 vezes. Agora eu tenho 3 pontos na agulha, 3 laçadinhas, eu tiro as 3 de uma vez. 9 correntinhas. Nove correntinhas. Novamente, amores, uma, duas, três, quatro, 5 laçadinhas, tá? Eu gosto de segurar, amores, porque a gente perde, tá? Olha, uma, nem que torça um pouquinho aqui, não tem problema. Uma, duas, três, quatro, 5 laçadinhas. Venha para o próximo ponto. Tiro duas, olha, tiro em 5 vezes. Uma, duas, sempre 2 laçadinhas. Três, quatro e cinco, tá? Fico com 2 na agulha. Eu não vou tirar agora porque eu preciso de mais uma. Vocês estão vendo que tá formando parzinho aqui, olha, tá? É como se fosse uma pétala aqui, ó. Então, eu vou fazer o parzinho dela agora. Laçamos uma, duas, três, quatro, 5. Venho no mesmo ponto de base, é 2 pontos em cada ponto de base, tá? Tirei uma, duas, três, quatro, 5. Agora sim, eu tenho as 2 partes, agora eu tiro tudo de uma vez. 9 correntinhas. Amores, aqui nós vamos trabalhando dessa forma, olha. Vai ficar assim, olha, tá? Então, é 2 pontos quíntuplos, 2 pontos altos quíntuplos de 5 laçadas em cada pontinho de base, ok? Então, eu peguei 2 no primeiro. 2 no segundo, 2 no terceiro, 2 no quarto, tá? E nós vamos ter então 16 pétalas, vamos dizer que é uma pétala aqui, olha, tá? Esse motivinho aqui, olha. Então nós vamos ter, porque vamos trabalhar todos os pontos, tá? E 2 pontos em cada um. O primeiro, né? De 5 laçadas, aí antes de fechar totalmente, você dá mais 5 laçadas, vem no mesmo ponto, vai tirando de 2 em 2, você vai ficar com esses 3 pontinhos aqui na agulha, aí você tira os 3 tudo de uma vez. Aí faz as 9 correntinhas de separação, chegou aqui, laça 5 vezes, vem no próximo ponto de base. Então, cada vez que você completou o bloquinho aqui de 2 pontos, esses 2 pontos quíntuplos, você passa para o próximo, tá? Então, nós vamos ter 16 motivos desse daqui, ok? Amores, aqui, ó, eu vou fazer o último motivo com vocês, tá?
Eu fiz aqui, olha, os dois pontos altos, então vocês viram que é tudo trabalhado juntinho, olha, dois pontos altos quíntuplos em cada pontinho de base, tá? Então, aqui, deixa eu me virar meu suporte que eu esqueci, senão minha linha enrosca. Aqui é o seguinte, é nove correntinhas de separação, né? Como nós fizemos desde o início. Eu tenho seis, sete, oito, nove. Aqui agora, olha, eu laço uma, duas, três, olha a importância de segurar, olha, três, quatro, cinco vezes. Vou passar para o próximo ponto e o último aqui da base. Agora eu tiro ele em cinco vezes, olha. Tira duas argolinhas de cada vez, tá? Três, quatro e cinco. Não vou tirar as duas últimas, porque eu preciso do parzinho, tá vendo? São duas. Então, eu deixo as duas na agulha, laço cinco vezes novamente. Tem que segurar, senão você não consegue fazer. No mesmo ponto de base, introduz a agulha, vai ficar um ponto bem grande. Olha, tira dois, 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 dois. E agora, você já tem os dois pontos, tira tudo de uma vez, tá? Aqui, amores, olha aqui, só para vocês terem uma noção, tá? Vai ficar desse jeitinho aqui, ó. Deixa eu me abrir um pouquinho aqui. Mais ou menos assim, ó. Depois, vocês vão ter uma visão melhor. Não se assustem, fica tipo uma aranha aqui, tá? Aqui, nós teríamos que fazer nove correntinhas, mas eu não vou trabalhar dessa forma. Eu vou fazer o seguinte, olha. Uma, duas, três, quatro correntinhas, correto? Aí eu vou fazer, olha aqui, ó. Na cabeça desse ponto aqui, olha, dessa primeira pétala, vamos chamar de pétala, fica mais fácil. Eu vou fazer um ponto alto triplo, tá? Quatro correntinhas, laço uma, duas, três. Entro aqui, olha, na cabeça do ponto ali. Tiro, olha, dois, dois, dois e os últimos dois. Então, nós ficamos bem no meio da correntinha, correto? Aqui eu vou fazer o seguinte: eu vou subir aqui três correntinhas e vou fazer aqui seis correntinhas, amores. São seis correntes aqui, tá? Aí eu laço, venho aqui nesse ponto alto triplo e coloco aqui quatro pontos altos. Um, dois, três e quatro pontos altos. Vai ficar desse jeitinho aqui, olha. Agora eu faço aqui, amores, três correntinhas. Venho aqui, olha, para esses nove pontos, nessas nove correntinhas aqui. Aqui eu faço um ponto baixo. Faço mais três correntinhas. Vamos entrar no outro espaço aqui, olha, tá? Entre as folhas aqui, tá? Nessas nove correntinhas. Eu vou entrar aqui, eu vou fazer aqui. É, quatro pontos altos. Após os quatro altos, três correntinhas e mais quatro pontos altos aqui dentro do mesmo espaço. Então, nós vamos ficar com um leque aqui de quatro pontos altos, três correntinhas. Meu barbante tá desfiando, pessoal, porque eu comecei um jogo de banheiro. Eu abri ontem à noite, tá? E eu comecei um jogo de banheiro fazendo uma capa para a tampa do vaso. Seguindo aí um canal aí, mas ficou imenso, ficou enorme, eu não gostei, então eu desmanchei. Então, meu barbante tá desfiando um pouquinho, mas é só, eu usei uma para fazer uma carreirinha só, tá? Ficou assim, olha. Numa das nove correntinhas, um ponto baixo, três correntes de separação. Aí pula para as outras nove,
quatro altos, três correntes e quatro altos. Três correntes novamente. Venho aqui, olha, bem no meio dessas nove correntinhas, faço um ponto baixo, três correntinhas. Vamos para o próximo espaço aqui de nove correntes. Vamos fazer novamente outro leque, tá? De quatro pontos altos. Três correntes. E no mesmo espaço, mais quatro pontos altos. Completei meu leque, eu vou fazer três correntinhas. Vou vir aqui na próxima, olha, aqui onde temos nove correntinhas. Aqui eu faço um ponto baixo. Três correntinhas. Eu vou abrir aqui para vocês terem noção de como tá ficando. Vai ficar assim, olha, intercaladinhos, tá? Aqui nós só temos meio leque ainda, né? Vamos fazer o outro na finalização da carreira, mas o nosso trabalho vai ficar assim intercalado. Um motivo com leque, três correntes, e aqui na mesma corrente onde você faz o leque, no próximo é um ponto baixo, três correntes. O leque, quatro altos, três correntes, quatro altos. Três correntinhas. Um ponto baixo, três correntes e o leque novamente. Então, a gente vai intercalando, tá? Um leque, um ponto baixo, um leque, um ponto baixo, até chegarmos aqui no finalzinho. Eu vou até o final da carreira. Quando chegar aqui, eu finalizo junto com vocês. Pessoal, olha aqui, ó. Fiz o último motivo, que é do ponto baixo, então ficou intercalado. Um leque à direita. E agora, aqui, olha, na verdade, quando nós iniciamos, eu fiz seis correntinhas. Três equivale a um ponto alto e três é de separação. Então, aqui nós já temos um ponto alto dos quatro, que é do lequinho. Nós vamos fazer aqui dentro agora, após as três correntinhas, três pontos altos. E vamos juntar com aquele ali para formar os quatro pontos do nosso leque. Pronto, fiz três pontos, eu vou vir aqui, olha, uma, duas, na terceira correntinha eu entro com um ponto baixíssimo. Amores, eu vou fazer mais uma carreira e eu abro para vocês terem uma noção melhor do trabalho. Essa daqui é bem simples. Olha, eu entro aqui no espaço do leque, entro com ponto baixíssimo, né? Faço três correntinhas que equivale a um ponto alto. E mais dois pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos. Então, aqui nós vamos ficar com um leque de três pontos altos, com duas correntinhas ali bem no meio dele, tá? Cinco correntinhas. Daqui eu vou direto para esse ponto baixo que nós fizemos aqui, olha, e vou fazer um ponto baixo em cima dele. Cinco correntinhas. Laço meu fio, vou para dentro do leque, vou fazer um leque de três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos, tá? Essa linha tá bem macia, eu tô trabalhando com ela agora, a joca, né? Mas é um fio muito gostoso. Amores, olha aqui como que tá ficando, tá vendo? Tá intercalando, então, ó, um lequinho de três pontos altos, duas correntes e três altos. Cinco correntinhas de separação. Vem aqui nesse ponto baixo, faz um ponto baixo em cima. Cinco correntinhas de separação. Já pula para dentro do leque aqui e faz um lequinho de três pontos altos, duas correntes e três altos. Então, é assim que nós vamos prosseguir nessa carreira todinha, tá? Olha, cinco correntinhas aqui onde tem o pontinho baixo, eu faço um ponto baixo. Cinco correntinhas
E vamos lá para dentro do leque fazer o nosso leque de três pontos altos. Três altos. Duas correntes, eu deixo bem frouxinha. Amores, deixa eu falar uma coisa que eu esqueci, me perdoem, no início. Como eu disse a vocês, é um caminho de mesa pequeno. Esse caminho de mesa, ele vai ficar mais ou menos entre 1,05 m, no máximo 1,10 m, ok? Com o fio 6, tá? Você pode, se você quiser, olha, eu só abri um pouquinho para vocês terem uma noção de como tá ficando. Vocês podem, se quiser que ele chegue mais ou menos a 1,20 de comprimento, esse daqui ele vai chegar no máximo 1,10, entre 1,05, 1,05, 1,10, com o fio 6. Você pode fazer com fio 8, que aí ele chega a 1,20 de comprimento, ok? Então vamos contornar essa carreira dessa forma, olha, desse jeitinho. Um leque. Leque em cima de leque, cinco correntinhas, um ponto baixo, cinco correntes, leque de três pontos altos, duas correntes e três altos, cinco correntes e um baixo. E assim nós vamos intercalando: leque, ponto baixo, leque, ponto baixo, ok? Amores, olha aqui, tá ficando dessa forma o nosso trabalhinho, olha, tá? Então eu fiz aqui, ó, minhas últimas cinco correntinhas, né? Vou emendar aqui, olha, nesse leque de três pontos altos, na primeira, na segunda, na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Então, vamos iniciar a próxima carreira. Eu vou subir aqui, olha, três correntinhas que equivale ao primeiro ponto alto. Nesses dois pontos da frente, eu faço um ponto para cada ponto de base. Então, nós temos três pontos aqui. Dentro dessas duas correntinhas, nós vamos fazer mais três pontos. Vamos ficar com nove pontos altos agora, tá? Olha, fiz três no espaçozinho e mais três aqui na base. Então, nós ficamos aqui, olha, três pontos na base, né? Nos três primeiros pontos altos, três no espaço e três aqui. Então, são três, seis, nove. Nove pontos altos. Agora, eu faço nove correntinhas. Dois, quatro, seis, oito, nove correntinhas. Daqui, eu vou diretamente para esse leque aqui, olha, em cima do primeiro ponto, tá? Que aqui nós vamos trabalhar ponto sob ponto. Então, eu começo meu primeiro ponto alto. O segundo, o terceiro, mais três dentro do espaçozinho do leque. Já temos aqui então seis pontos e mais três aqui na base, um para cada um de base. Então nós ficamos aqui, é uma carreira bem simples, tá? Nove pontos altos, nove correntinhas, nove altos, nove correntinhas. Olha, dois, quatro, seis, 8 e 9. Vou direto pro próximo leque aqui da frente, olha. Já pego no primeiro ponto aqui, para eu poder ter os nove pontos altos, tá? Então, são três aqui na base. Um, dois, três. Vamos fazer mais três dentro do espaçozinho do leque, que é dentro daquelas duas correntinhas. Já temos aqui seis pontos. E mais um para cada um aqui da base. Três, seis com mais três, nove. Então, essa carreira ela é muito simples, tá? Intercaladinha assim, olha. Desse jeitinho aqui, ó. Bem fácil. Nove pontos altos aqui, um para cada um de base, são três com três no espaço, seis com mais três aqui na base, nove. Nove correntinhas. Nove pontos altos, nove correntinhas. Nove altos, nove correntinhas. E assim vai ser todo o contorno da nossa carreira.
Meus amores, finalizando aqui, olha essa carreira, fiz as últimas 9 correntinhas, vou emendar aqui, olha. No primeiro ponto, que é as 3 correntinhas, na primeira, segunda, na terceira correntinha com um ponto baixíssimo. Eu vou subir aqui agora 3 correntinhas que equivale a um ponto alto, e vou fazer um aumento bem aqui na beiradinha, tá? 2 pontos juntos. Os outros pontos, nós vamos trabalhar até o penúltimo, um ponto para cada ponto de base. Nós vamos fazer novamente um aumento no final, no último ponto aqui, tá? Então, nós tínhamos aqui 9, agora nós vamos ter 11, ok? Olha, cheguei no último ponto. Aqui eu faço um aumento. Então, aqui, ó, fiz um aumento no início e um aumento no final. Ficamos com 2, 4, 6, 8, 10, 11 pontos agora, tá? Agora eu faço 3 correntinhas. Entro aqui nessas 9 correntinhas e vou fazer 5 pontos altos. 1. 2, 3, 4 e 5 pontos altos, amores. Esses 5 pontos altos vai ficar bem no meio aqui das 9 correntinhas, tá? Eu faço 3 correntes de separação, volto aqui no meu bloquinho, olha, do leque. E vou novamente, olha, no primeiro ponto, eu vou fazer um aumento no primeiro ponto. Vou seguir até o penúltimo, um ponto alto para cada ponto de base. Vamos ficar aqui com 11 pontos no total nessa carreira. Cheguei no penúltimo ponto. Aqui no último, eu também vou fazer um aumento. Então, não se esqueçam, é ponto sobre ponto. Só que tem um aumento aqui no primeiro e um aumento aqui no último ponto, tá? O restante é um ponto para cada ponto de base. 11 pontos altos. 3 correntinhas. Vamos ir aqui, olha, nessas 9 correntinhas, vamos sobrepor aqui, olha, 5 pontos altos. Cinco pontos altos, 3 correntinhas, e volto aqui, olha, novamente, olha. Primeiro ponto, nós vamos fazer um aumento. Então, é nessa sequência que nós vamos trabalhar. Aumentando aqui somente no primeiro ponto e no último, tá? Um ponto aqui no início e um no final, e vai ficar assim essa carreira, olha. E aqui, amores, 3 correntinhas de separação, ok? Pessoal, olha aqui, ó. Fiz as minhas últimas 3 correntinhas, né? Emendei aqui no primeiro ponto com ponto baixíssimo para fechar essa carreira, tá? Onde nós ficamos aqui, olha, com 11 pontos altos, né? Com aumento aqui dos dois lados, 3 correntinhas, 5 pontos altos dentro dessa argola de 9 correntes. E fomos intercalando, né? Então, finalizei aqui agora. Agora, aqui eu subo 3 correntinhas, que equivale ao primeiro ponto alto, e para cada ponto de base, eu vou fazer apenas um ponto alto. Eu não vou fazer aumento aqui, olha, tá? Nós vamos permanecer com 11 pontos. Desde o iniciozinho ali, um ponto para cada ponto de base.
Olha. 2, 4, 6, 8, 10, 11. Então, continuamos com 11 pontos altos. Faço aqui três correntinhas. Agora, aqui, amores, após as três correntinhas, vamos trabalhar em cima desses cinco pontos altos aqui. Nesse motivo, nós vamos fazer um aumento no início e um no final, tá? Aqui, nós permanecemos com 11, tá? Três correntes de separação. Eu vou no primeiro ponto aqui dos cinco, faço dois pontos no mesmo ponto de base. Nos próximos três do meio, um ponto para cada ponto de base, né? Os aumentos ficam nas beiradinhas, no primeiro e no último ponto. Bem simples também essa carreira, tá? Então, aqui nós tínhamos cinco pontos, agora nós temos sete, porque aumentamos um no primeiro ponto de base e um no último. Então, temos dois, quatro, seis, sete. Três correntinhas novamente. E aqui, olha, nesse motivo grande aqui, a gente faz os 11 pontos altos, sem aumento nenhum, tá bom? Eu tenho dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 e 11. Então, aqui a gente não faz aumento. Vamos fazer três correntinhas e vamos para o grupinho de cinco pontos altos. Aqui nós vamos fazer o aumento no primeiro e no último ponto, tá? Então, eu faço dois aqui no primeiro ponto de base, faço mais três separados. E mais dois pontos aqui no último ponto de base. Então, aumentamos um no início e um no final. As correntinhas aqui, sempre três correntinhas de separação, ok? Então, vai ficar dessa forma aqui, olha, tá? Continuamos aqui com 11 pontos altos, três correntes de separação. Nesse grupinho menor aqui, olha, que foi feito nesse espaço, né? Tínhamos cinco, agora temos sete pontos. Um aumento no primeiro, um aumento no último. E aqui a gente preserva os 11 pontos, não temos aumento aqui. E todas as correntinhas, três correntinhas de separação. Fechando aqui a nossa sétima carreira, eu entro na primeira, segunda, na terceira correntinha e fecho a minha carreira com um ponto baixíssimo. Então, ficamos aqui nessa sétima com 11 pontos altos, sem aumento nenhum aqui, né? Três correntinhas, e aqui no motivo menor nós aumentamos um ponto à direita e um ponto no final, tá? Ficamos com 7. Emendei aqui, então, estamos no motivo grande, né? Aqui, amores, nós vamos subir três correntinhas e vamos repetir essa carreira aqui. Da mesma forma, um ponto alto para cada ponto de base. Então, vamos continuar aqui com os 11 pontos altos. Não vamos ter aumento nessa oitava carreira, tá? Início da oitava carreira aqui. Eu vou fazer completar os meus oito e já volto com vocês. Pessoal, eu disse que não teríamos aumento nessa carreira e não é nessa carreira, é nesse motivo, tá? Iniciamos aqui a oitava carreira, então continuamos com 2, 4, 6, 8, 10, 11 pontos altos nesse motivo maior, tá? E aqui 7. Nós vamos fazer o aumento, vai ser uma repetição a carreira, nesse grupo aqui, olha, nesse motivo menor. Então, eu continuo aqui com três correntinhas de separação, passo para esse motivo aqui, onde nós temos sete pontos. Agora nós vamos ter nove. Faço um aumento no primeiro ponto de base,
nos outros pontos, um ponto para cada ponto de base. E aqui no último ponto, então, a gente faz o nosso aumento, tá? Ficamos aqui agora. Olha, as correntinhas de separação permanece 3. Então, nós ficamos aqui agora, olha. Esse motivo maior continua com 11 pontos, sem aumento nenhum. Um ponto alto para cada ponto de base. E aumentamos aqui, nesse motivo menor. Um ponto no primeiro ponto de base e aumentamos um no último. Então, ficamos aqui, ó, com 2, 4, 6, 8, 9, tá? No grande nós temos 11 e nesse daqui nós temos 9, porque aumentou um no início e um no final. E assim vai ser essa carreira toda, tá? Pessoal, finalizei essa carreira aqui, olha, as últimas três correntinhas, né, que eu fiz. Emendei aqui na terceira correntinha do primeiro ponto com um ponto baixíssimo. Agora, a partir daqui, nós vamos trabalhar esses três motivos aqui, vamos trabalhar a lateral do nosso nosso caminho, tá? Que são carreiras de idas e voltas. Então, se você não quiser marcar, tudo bem, olha, porque é um motivo grande, um motivo pequeno e um motivo grande. Mas se você quiser, coloque o um marcador. Aqui na beirada, que seja, olha, desse motivo grande. Depois temos o pequeno e mais um grande aqui, olha. Aí você marca um ponto aí, tá? Pra não se perder, ok? Olha, aqui agora nós vamos trabalhar esses três motivos aqui da seguinte forma. O mesmo que nós fizemos aqui na carreira anterior, nós vamos voltar a fazer agora. Esse motivo aqui não vai ter aumento, ok? Este motivo do meio não tem aumento e este motivo aqui também não tem aumento. Então, é só iniciar aqui, olha, com três correntinhas, que equivale ao primeiro ponto alto. Aí eu vou fazendo aqui os 11 pontos altos, né? Um ponto alto para cada ponto de base. Eu vou completar os meus 11 aqui e já volto com vocês. Aqui agora, olha, fiz então os meus 11 pontos altos, né? Sem aumento nenhum. Um ponto alto para cada ponto de base. Vou continuar aqui com três correntinhas de separação. Vou vir para esse bloquinho menor aqui, olha. Aqui nós temos 2, 4, 6, 8, 9 pontos. Nós vamos continuar com 9. Não vou fazer aumento aqui também. Então, aqui a gente segue um ponto alto para cada um de base. Tendo aqui os 9 pontos. Feito aqui os meus 9 pontos, sem aumento nenhum, também faço mais três correntinhas de separação e venho para esse último bloquinho, olha, onde nós marcamos. E aqui, da mesma forma, eu vou continuar sem aumento nenhum, 11 pontos altos, tá? Um ponto alto para cada ponto de base, até chegarmos ali no penúltimo ponto, tá, pessoal? Não trabalho o último ponto ainda. Eu vou chegar até o penúltimo ali, eu abro para vocês verem, que daqui agora nós vamos começar a virar, trabalhar uma carreira no direito, uma no avesso, uma no direito e uma no avesso. Olha, trabalhei até o penúltimo ponto aqui, olha. Então, aqui, vê bem, olha. Iniciamos aqui no motivo grande de 11 pontos, né? Aqui nós ficamos com 9 nesse do meio, sem aumento nenhum. Não aumentamos no primeiro, não aumentamos no segundo. E aqui chegamos até o penúltimo ponto, tá? Vamos começar a virar agora. Trabalhando indo e voltando, que é a parte comprida, né, do nosso. Nós vamos trabalhar essa parte aqui duas vezes, tá? Primeiro desse lado e depois nós vamos repetir do outro lado.
Aqui, meus amores, esses dois últimos pontos nós temos que tirar juntos, tá? Eu falei até o último, até o penúltimo, não é? Tem que deixar os dois últimos. Aqui nós vamos afunilar a nossa peça. Então, o que eu faço? Aqui tudo bem, trabalhamos tudo certinho, tá? Ponto sob ponto, no primeiro motivo, no segundo, nesse daqui agora, esse terceiro e último. Eu laço, puxo meu fio e tiro somente a parte de baixo. Laço, vou pro próximo ponto, que é o da beiradinha, puxo, tiro a parte de baixo e agora eu tiro tudo junto, tá? Então, vai começar a diminuir aqui, olha, essa parte aqui, ok? Agora, nós vamos virar o nosso trabalho. Vamos subir aqui três correntinhas. Vamos trabalhar agora, prestem atenção, no avesso. Então, agora aqui, olha, trabalhando pelo avesso, eu fiz três correntinhas, eu laço meu fio. Eu não vou pegar aqui nesse primeiro ponto, eu vou pegar no segundo para fazer a nossa diminuição, tá? Então, eu vou, tipo, pular um pontinho aqui, olha. E vamos trabalhando o restante aqui, pontos altos, ponto alto, um ponto alto para cada ponto de base, né, pessoal? A diminuição é só ali na beiradinha, né? Olha, aqui a gente trabalha normal, tá? Opa! Olha, penúltimo ponto, o último ponto, trabalho normal. Do primeiro motivo, nós diminuímos aqui à direita. Agora, eu continuo com as três correntinhas. Aqui, eu vou fazer a mesma quantia de pontos, que eu acho que é nove, né? Um, dois, é ponto sobre ponto. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito e nove pontos, amores. Olha, segundo motivo. Três correntinhas. Vamos para o último aqui da beirada. Vamos trabalhar um ponto, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Deixe-me ver quanto temos aqui, amores, para fazer a mesma quantia. Bom, aqui agora eu trabalhei, então, nós temos aqui três pontos, né? Dois pontos altos e esse ponto de correntinha. Esse primeiro de correntinha a gente vai deixar de lado, tá? Nós vamos contar somente esses dois últimos. E é onde nós vamos diminuir e tirar junto, nós vamos unificar. Olha, trabalhei o primeiro, tirei só a parte de baixo, laço, trabalho o segundo, tiro só a parte de baixo e agora eu tiro tudo de uma vez. Tá? É assim que a gente vai diminuindo. Eu viro meu trabalho novamente. Agora aqui, olha, eu subo três correntinhas. Deixe-me abrir para vocês ir vendo como que tá ficando aqui, olha. Desse jeitinho, ó, tá diminuindo aqui à direita e aqui à esquerda, ok? E aqui então, olha, vamos trabalhar da mesma forma. Eu fiz aqui três correntinhas, né? Nós vamos pular esse primeiro ponto aqui, né, que foi feito os dois juntos. Vamos para o próximo da frente. Então, a gente pula o primeirinho ali, que é para poder dar a diminuição, ok? Vamos trabalhar ponto sob ponto, igualmente nós fizemos na carreira anterior. Aqui, olha. Não tem diminuição aqui também não, somente aqui nos dois cantinhos, tá? Na parte de fora, no final e no início da carreira.
Então, aqui, olha, vamos continuar trabalhando ponto alto sob ponto de base. Continuamos com as três correntinhas. Aqui nós temos dois, quatro, seis, oito, nove pontos altos. Vai persistir os nove, três correntinhas. E aqui a gente trabalha e deixa dois sem trabalhar aqui no final, mais as correntinhas. Eu volto para diminuir com vocês. Aqui, pessoal, chegando ao final, vai ser igualzinho a outra carreira. Nós temos a correntinha, né? E dois pontos altos. Então, aqui nós vamos tirar juntos os últimos dois, vamos ignorar as correntinhas. Eu puxo o primeiro, tiro só as duas argolas de baixo, laço, pego ali no próximo ponto, tiro só a de baixo e agora eu tiro as três de uma vez. Então, tá ficando desse jeitinho assim, olha, tá diminuindo a nossa pecinha. Deixa eu pôr mais pra cima aqui pra vocês verem melhor. Olha aqui, ó. Amores, continuando aqui então, deixei um pouquinho aqui, ó, para vocês verem, né? Como tá ficando, diminuindo aqui do lado direito, aqui do lado esquerdo, tá? Eu vou virar o meu trabalho. Novamente, eu vou fazer três correntinhas. Uma, duas e três. Eu vou pular o primeiro pontinho, vou no próximo, tá? Para fazer aqui a diminuição do nosso primeiro ponto. E vamos continuar a trabalhar. Essa carreira vai ser repetição da última, da penúltima, tá? Da mesma forma, um ponto alto para cada ponto de base, três correntinhas de separação, e lá no final nós vamos diminuir da mesma forma que nós estamos fazendo, que nós já fizemos nas outras carreiras, tá? Olha aqui, então eu já diminuí um ponto. Agora eu faço três correntinhas, permaneço com os nove pontos altos, três correntinhas, e venho até o antepenúltimo ponto para a gente poder fazer a diminuição. Chegando aqui, eu volto com vocês. Vamos então diminuir aqui, olha. Trabalhei até aqui, tenho os meus dois últimos pontos. A correntinha a gente nunca conta, tá? Então, eu tenho um e dois. Eu vou trabalhar os dois juntos, vou unificar. Eu tiro metade de um, laço, puxo o outro, tiro metade do segundo e tiro tudo junto. Diminuí. Vamos virar novamente a nossa carreira. Eu vou subir aqui, três correntinhas. Novamente, vou pular esse primeiro ponto, vou para o próximo. Vamos trabalhar da mesma forma, meus amores, do mesmo jeitinho. Ponto sob ponto, três correntinhas. Esse motivo do meio, a gente continua aqui nos nove pontos altos, né? Ponto sob ponto. Opa, esse barbante tá muito gostosinho para trabalhar, tá bem macio. Mesmo eu trabalhando com a agulha número 4, às vezes dá uma desfiadinha, mas a gente perdoa, né? Tá muito macio. Três correntinhas novamente, quer dizer, seguindo os mesmos passos aí das últimas carreiras, tá? Aqui eu já inicio, olha. Então, eu tenho dois pontos no último motivo, três, quatro, cinco. Esses dois últimos eu tiro juntos, olha, esqueça as correntinhas. Assim a gente faz a nossa diminuição. Agora pode tirar tudo de uma vez. Olha como tá ficando, pessoal. Desse jeitinho aqui, olha. Aqui é o direito do nosso trabalho, tá? Onde nós colocamos o marcador aqui, ó, né? Nem precisava porque a gente ia trabalhar só três motivos,
Mas, enfim, para quem não tem muita prática aí, é sempre bom para você não passar adiante, né? Dando prosseguimento aqui, nós vamos virar novamente e vamos trabalhar igualmente mais uma carreira, amores. Eu subo aqui três correntinhas, pulo o primeiro ponto, vou para o segundo. E vamos ficar aqui, olha. Geralmente a correntinha a gente desconsidera, então eu nem conto ela. Eu tenho dois, três, quatro e cinco pontos. Seis com as correntinhas, né? Mas quando a gente volta, a gente diminui e desconsidera ela, né? Então eu nunca conto a correntinha. Aqui nós já estamos com cinco pontos. As três correntinhas de separação, essa parte do meio é a mesma coisa, repetição, os nove pontos. Completei aqui meus nove pontos, que é dessa partezinha aqui do meio, né? Faço minhas três correntinhas, venho aqui, olha, no último motivo, e vou ficar aqui com um. Dois, três, quatro pontos. E esses dois últimos a gente tira junto, então nós vamos ficar com cinco pontinhos aqui, olha aqui, ó. Tá? Olha, então ficamos com cinco à direita, cinco à esquerda e nove aqui no meio ainda, olha aqui, ó. Sempre abrindo para vocês verem. Como tá ficando, tá, meus amores? Pronto, amores, mais uma vez vamos virar o nosso trabalho e vai ser o mesmo processo, tá? Inicio aqui com três correntinhas, pulo o primeiro ponto, vou para o segundo, então vou ter aqui, na verdade, quatro pontos, né? Porque a correntinha a gente não conta. Então eu tenho dois. Três e quatro. Agora eu vou fazer, olha, as três correntinhas, os nove pontos aqui, um ponto alto para cada ponto de base, três correntinhas, e aqui também nós vamos ficar com quatro pontos, porque vamos fazer a nossa diminuição. Eu vou chegar até aqui e já volto para virar com vocês. Estou finalizando aqui mais essa carreira, então eu fiz o primeiro ponto alto do último bloquinho, o segundo, o terceiro ponto alto, e aqui esses dois últimos, esquece as correntinhas, eu tenho mais dois pontos. Esses dois últimos eu tiro junto para que eu possa ficar, vamos unificar esse último ponto, olha. Aí eu tiro os dois juntos para que a gente possa ficar. Com quatro pontos. Esses dois formou um, olha. Um, dois, três, quatro, ok? Fica um pouquinho diferente porque aqui a gente começa com correntinha, né? Mas quando você volta, você ignora essa correntinha. Então, continuamos aqui certinho, olha. Quatro pontos à direita, nove no meio e quatro pontos à esquerda, ok? Vamos virar agora, né? Essa última carreira nós tivemos quatro pontos altos. Agora vamos ter três. Eu preciso dessas três correntinhas para subir, né? Mas a gente pula o primeiro ponto e vem aqui para o segundo. Então, nós vamos, na verdade, ficar ignorando as três correntinhas. Do início, nós vamos ficar aqui com três pontos, ok? Três correntinhas. Aqui continua os nove pontos altos. Opa! Estou no oitavo ponto e o nono, que é o do meio, motivo do meio. Aí eu faço minhas três correntinhas e vamos fazer os últimos três pontos aqui, né? Eu fiz o primeiro, o segundo ponto,
E nós temos mais dois, mas vamos unificar esses dois e esquecer as correntinhas. Então, eu laço, venho aqui, fiz dois, olha. No terceiro ponto, eu laço, tiro só a parte de baixo dele. Aí, eu laço novamente e vou pro próximo ponto. Puxo, tiro só a parte de baixo e unifico eles, tirando tudo de uma vez. Então, de dois, formou um, temos um, dois, três pontos. Nove no meio. E três aqui também, que as correntinhas a gente ignora, ok? Viramos o nosso trabalho. Bom, virei meu trabalho, tudo bem. Terminamos essa carreira com três pontos. Eu vou subir aqui três correntinhas. E venho aqui agora, vou pular o primeiro. Então, na verdade, aqui, amores, eu vou ficar com apenas dois pontos, tá? Ignore as correntinhas do início. Deixe-me pôr meu crochê um pouquinho mais para cima aqui. Tá saindo fora da mesa, tá me atrapalhando. Aqui nós vamos ter uma pequena mudança. Então, ignore essas três correntinhas, nós ficamos com dois pontos altos. Aqui, nesse intervalo, nós vamos colocar, sobrepor dois pontos altos. Aí, eu já vou pro primeiro ponto de base. E vou continuar aqui, um ponto alto para cada ponto de base. Estamos chegando aqui nas três correntinhas, né? Olha, esse é o nono ponto do motivo do meio. Aqui nós vamos preencher também essas três correntinhas com dois pontos altos. E aqui nós vamos fazer o primeiro ponto sozinho. Como nós temos que ter dois pontos apenas, igual ficamos aqui, olha. Então, eu fiz o primeiro e esses dois nós vamos unificar, olha. Introduzo a minha agulha ali, puxo, tiro só a parte de baixo. Introduzo minha agulha no próximo ponto, puxo, tiro só a parte de baixo e tiro tudo de uma vez. Então, olha, ficou fechadinha aqui agora essa carreira, ó. Desse jeitinho. Bom, ficamos então com essa carreirinha fechada. Agora, nós viramos o nosso trabalho novamente. Vamos fazer a mesma diminuição. Eu subo aqui três correntinhas, pulo o primeiro ponto, como sempre, vou para o segundo. Vou preencher aqui todos os pontos de base com um ponto alto para cada ponto de base. E vou fazer a minha diminuição normal. Lá no finalzinho. Então, aqui na verdade, amores, desconsiderando as correntinhas, nós vamos ficar com dois, quatro, cinco nessa carreira, seis, sete, oito, opa, nove. 10, 11, 12, 13, 14, e vê bem, falta dois pontos para terminar aqui. Esses dois eu vou terminar, vou unificar esses dois e ignorar as correntinhas, tá? Então, eu vou ficar aqui com 15 pontos, porque esses dois últimos eu tiro eles juntinho, eu vou unificar eles, olha. Mais uma vez, então ficou mais uma carreirinha fechada, e nessa carreirinha nós ficamos com 15 pontos, ok? Aqui nós já temos duas carreiras de pontos fechados, né? Ponto sobre ponto, eu vou virar o meu trabalho novamente. Vou fazer, continuar trabalhando da mesma forma, amores, tá?
Prestem bem atenção, porque a gente está fazendo esse lado aqui juntinhos, mas o outro lado vocês vão fazer sozinhas, tá? Por isso que todas as carreiras eu tô vindo com vocês no início e no final, porque essa repetição aqui vai ser feita lá do outro lado do caminho e vocês vão ter que fazer a parte de vocês, ok? Olha, eu subi três correntinhas, eu pulo o primeiro ponto. E aqui agora, então, já diminui um, né? Começa a contar aqui, olha, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Oito, nove, dez, 11, deixe-me ver aqui, 11, 12. Tenho 12 pontos e os dois últimos aqui. Então, nós vamos ficar com 13. Esses dois eu vou unificar, olha. Eu tiro o penúltimo pela metade e o último. A correntinha, esqueça ela, tá? Então, diminuímos aqui mais uma carreira. Agora aqui nós estamos com 13 pontos altos, tá ficando desse jeitinho, olha. Mais uma vez, viramos o nosso trabalho, subo três correntinhas. Pulo o primeiro ponto, vou para o segundo. E aqui com certeza eu vou ficar, acho que com 11 pontos. Eu tenho dois, porque a correntinha eu não conto. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove, exatamente, 10 e 11 pontos, por quê? O 11º nós vamos fazer ele junto, vamos tirar junto, olha. Tiro a parte de baixo, puxo o outro e tiro os dois juntos, correto? Então, ficamos aqui com 11 pontos. Assim vai ficando, amores. Amores, aqui viramos, estamos com 11 pontos. Vamos fazer a carreira igual à anterior. Três correntinhas, eu pulo primeiro. E aí, nós vamos ficar aqui, olha, com um, dois, três, quatro. Cinco, seis, sete, oito, e vamos fazer os dois últimos juntos. Vamos ficar com 9 pontos. Aqui a gente faz a diminuição, ó, unificando. Olha aqui, ó. Dois, quatro, seis, oito, nove, com esse ponto unificado e as correntinhas a gente não conta, ok? Vamos virar a nossa carreira novamente. Bom, virei aqui meu trabalho, subo três correntinhas, estamos finalizando essa parte, pulo o primeiro ponto, vou para o segundo e vamos ficar aqui agora, olha, com um ponto. Dois, três, quatro, cinco, seis pontos, e agora os dois últimos eu tiro juntos, tá? Tiro o primeiro pela metade e o segundo pela metade. Então, nós ficamos aqui agora com
dois, quatro, seis, sete pontos. Eu viro meu trabalho, faço três correntinhas, pulo o primeiro ponto, vou para o próximo, faço esse ponto sozinho. Preste atenção agora aqui na ponta, hein? Essa carreira é diferente. Estamos chegando ao final, né? No bico do nosso trabalho. Então, as três correntinhas, é lógico que nós vamos ignorar. Eu fiz, opa, pulei um ponto aqui, como todas as carreiras, para fazer a diminuição, e fiz um ponto alto, ok? Agora, os próximos três nós vamos tirar juntos. Então, eu laço, vou para o próximo ponto da frente, puxo e tiro só a parte de baixo. Eu laço novamente, vou para o segundo ponto ali do meio, puxo, tiro só a parte de baixo. Eu laço novamente e vou para o terceiro ponto do meio, tiro só a parte de baixo, tá? Ficamos com quatro argolinhas na agulha, três dos três pontos aqui do meio unificados e um da beirada. Tiramos tudo junto. E agora, esses últimos dois aqui, a gente tira junto, olha aqui, ó. Tiro só a parte de baixo e vou para o último ali e tiro só a parte de baixo. E agora eu tiro tudo de uma vez. Então, olha como diminuiu, como ficou o biquinho aqui do nosso trabalho, ó. Agora, aqui na verdade, amores, nós ficamos com de dois pontos aqui da lateral, nós ficamos com um. Com mais um aqui, porque unificamos três pontos, e mais um aqui na lateral, esquece a correntinha. Ficamos com três pontos apenas aqui, ok? Esse primeiro que eu fiz sozinho, os três que eu unifiquei e os outros dois que eu unifiquei também, tá? Por isso que a gente esquece essa correntinha, porque aqui não dá para unificar no início, tá? Então, a gente desconsidera essa correntinha. Ficamos, na verdade, com três pontos aqui. Agora aqui, amores, vamos virar e fazer a nossa última carreira, ok? Então, eu subo aqui, olha, três correntinhas. E vou vir aqui, olha, eu pulo o primeiro e ficamos, então, com dois pontos. Nós vamos fazer esses dois pontos, vamos tirar eles juntos. Olha, eu tiro o primeiro, só a parte de baixo. Vou para o segundo ali. Puxo, tiro só a parte de baixo e tiro tudo de uma vez. Podemos dar um aperto, fazer uma correntinha e podemos cortar o nosso fio. Essa parte, então, já está pronta. Ficou assim, amores, desse jeitinho. Eu vou pegar a câmera para mostrar para vocês como é que ficou esse lado aqui do nosso trabalho, tá? Eu vou inclusive virar ele com o direito para cima, para ficar mais bonitinho para vocês verem como é que ficou, tipo uma folha, olha aqui, ó. Que legal. Não tá cabendo muito na câmera aí, mas eu vou mostrar ele inteirinho para vocês aqui a lateralzinha, né? Olha aqui, ó. Iniciamos bem aqui. Trabalhamos três grupinhos, tá vendo? Dois grandes, né? Olha aqui, ó. Do leque, né? E esse do meio que fica em cima desse espaço aqui, olha. Então, foi três grupos, é tipo uma folha, né? Ela vai se fechando, olha, tá? Ainda não tá muito certinho aqui, é lógico que eu estou trabalhando. Depois a gente ajeita ele bem bonitinho, ok? Amores, aqui, olha, como terminamos esse motivo. Então, ó, eu posso tirar o marcador, se você colocou um fiozinho de linha, também pode tirar, né? Então, o centro aqui, na verdade, ele ficou assim, olha. Nós usamos três motivos aqui para fazer aquela parte lá. Depois, nós temos mais os dois, aqui, os motivos pequenos, ok? Nós temos aqui, olha. Os três grandes, então você tem que vir aqui embaixo, olha. Trabalhar aqui agora, nesse daqui de baixo. Eu vou marcar e aí eu vou tirar a câmera, amores.
do suporte para mostrar direitinho para vocês não trabalharem em lugar errado, tá bom? Que agora tudo que foi feito aqui, vocês vão repetir lá do outro lado, ok? Eu vou tirar a câmera do lugar aqui e mostro direitinho para vocês. Meus amores, olha aqui como ficou. Essa foi a parte que nós terminamos agora. Olha que a gente foi diminuindo, né? E formou essa folha aí. Mas vocês vejam bem e percebam que o início do nosso trabalho ele é redondo. Olha aqui, ó, né? Até começarmos aqui essa carreira aqui, que foi a primeira que nós começamos a aumentar, né? Olha aqui, esses três grupinhos aqui, olha, tá? Olha, um, dois, três. Então é o seguinte: eu já coloquei o marcador aqui do outro lado, onde nós temos que fazer o mesmo que nós fizemos aqui. Olha aqui, nesses três aqui, tá? Então, o que você faz para você não errar? Se você for ver, você tem quatro motivos, olha. Desses grandes aqui, olha. Eu tenho esse que eu usei para fazer a folha. Aí eu tenho um lá em cima, eu tenho outro aqui embaixo e eu tenho outro aqui na lateral. Olha aqui, ó. Então é aqui que você tem que trabalhar, tá? Se você tiver dúvida, amor, conta aqui, olha. Depois dessa folha pronta, você conta um, dois, três, quatro, cinco. No sexto motivo você marca. E aí você conta um, dois, três. Então, vai ficar os dois motivos grandes e um pequeno, onde você vai trabalhar essa parte aqui, ok? Então, vai ficar o mesmo tanto, né, de motivos aqui sem trabalhar. Olha, dois, quatro e cinco. Ó, dois, quatro, cinco. Aqui eu já tenho o marcador no sexto. E aqui também, olha, um, dois, três, quatro, cinco. Aqui eu já tenho meu marcador, correto? Então é só repetir esse trabalho aqui. É bem simples, tá? Vai olhando aqui. Qualquer coisa, você volta o vídeo, tá? Volta o vídeo no início aqui dessa parte aqui, ó. Eu acho que é da 15 carreira. Essa é a 15ª carreira. Volte o seu vídeo e vai assistindo novamente, caso você não consiga fazer olhando aqui. Correto? Faça o outro lado. E amores, eu vou parar essa parte aqui, tá bom? Porque eu vou ter que fazer o outro lado, é uma repetição, não tem por que a gente fazer juntos, né? Então, a nossa primeira parte do nosso lindo caminho de mesa, a gente para por aqui. Tá bom? Eu vou fazer a outra parte aqui e aí eu volto para a gente poder fazer trabalhar toda essa parte aqui, olha, que vai ser os bicos, né, do nosso caminho, que vai ficar muito lindinho, muito gracioso, tá? Amores, para quem tá gostando aí, eu espero que vocês gostem, né? Curtam, compartilham, se inscrevam no meu canal e um beijo enorme no coração de cada um de vocês. E até a próxima, tá? Eu vou deixar, vou tirar uma foto agora, vou deixar aqui um pouquinho para vocês verem certinho onde tá o marcador e a folha para não trabalhar no lugar errado, ok? Beijo, beijo, amores. Tchau, tchau.